por que você me trouxe. Sintéticos também sentem. Não seríamos humanos o suficiente se não tivéssemos a capacidade de sentir. Eu entendo sua dor, Newt. Fica tudo bem, tá tudo bem. Força. Você sabe que não é assim que funciona. O relógio parou pra nós. Como eu nunca me dei conta do quanto era precioso o meu tempo. O toque quente de suas mãos em meu rosto. O cheiro do café fresco. Que fio de vida é esse que me segura? Amassando a minha alma como se fosse uma folha velha. Moça, desculpa, pelo amor de Deus, me dá. Olha pra frente, quase que eu te mato, quer morrer? Dá licença, porra, não me aparece. Vocês estão do lado de fora de uma residência. O cliente já viu vocês. É final do mês, vocês precisam bater as metas. Que método completamente agressivo vocês vão ter que utilizar pra fechar esse contrato? Eu sei, é. O que que eu tô fazendo aqui? Vocês estão prontos pro mercado de trabalho? Vamos sair pra vender, vamos vender! Mas mesmo que é muito bom, pode melhorar. Movimento Sou Bem Floripa, uma cidade... Sabe o que me deixa mais chateado? Lá vem merda. Por que que lá atrás não? Atrás o quê? Você sabe do que eu tô falando. Sabe, eu não consigo entender. Aguenta 5 dias de bosta acumulada, mas não é capaz de aguentar um pau médio. Que grávida, isso é uma virose, minha filha. Mas eu já tô de 9 meses. Ah, 9 meses tô eu aqui sentado ouvindo o paciente que é autodidata. Por que que libera a internet pra classe C, hein? Mas foi o senhor que fez meu pré-natal. Pré-natal, férias, Bariloche. Puta que pariu. Levanta, vaza daqui, vai pra maca. Cuidado, vai sujar mais o chão. A Neuza vai me matar. Meu amigo secreto é uma pessoa que tem 60 anos e tem um cheiro aí de saco suado e mal lavado. Alguém arrisca algum palpite? Hã? É o Osni!